Cláudio Murilo Cavalcante, mais conhecido como Cláudio Cavalcante, nasceu no Rio de Janeiro em 24 de fevereiro de 1940. Filho de professor e dona de casa, desde muito pequeno gostava de cuidar dos animais que via na rua. Ele tinha um grande coração. Quando era para cuidar de algum animalzinho, o jovem não media esforços. Cláudio também gostava de ouvir rádio. Os atores do radioteatro chamavam sua atenção. Certo dia ganhou um ingresso para assistir a uma peça onde trabalhavam os atores de rádio. Ele ficou absolutamente encantado. A convite do seu amigo e colega de escola, passou a frequentar o Teatro Amador. Com apenas 16 anos, iniciou sua carreira artística. Foi no Teatro Brasileiro de Comédia que teve sua primeira participação na peça Nossa Vida com Papai, em 1956, onde atuou ao lado de grandes nomes da atuação. Devido ao seu talento, logo ganhou espaço na televisão. Em pouco tempo, se tornou um dos atores mais requisitados. Cláudio Cavalcante protagonizou várias novelas de sucesso. Um dos personagens mais marcantes em sua carreira foi Jerônimo na primeira versão da novela Irmãos Coragem, em 1970. O ator, que se destacava em novelas, minisséries e especiais, fez sucesso no teatro e ganhou vários prêmios. Ele também brilhou no cinema e escreveu livros. Além de ator, foi produtor, diretor, radialista, dublador e cantor. Cláudio foi eleito vereador pelo Rio de Janeiro por 2 mandatos. O foco dos seus mandatos, no que ele chamou de sua missão de vida, era a defesa nos direitos dos animais. Acho que é um pouco cedo para isso, não, ainda não recebi meu diploma. Não acredito que eu estou com a Karina mulher. Isso não vai provocar suspiro de ninguém. Eu não posso te dar uma opinião, Roque. Mas isso não importa. Perseguidores! Ai, doutor César, não fica bravo assim, não. Eu estou reclamando. E eu gosto de pensar que eu estou crescendo muito como ser humano. Em 2013, Cláudio precisou passar por uma cirurgia na coluna. Infelizmente, ele teve complicações cardíacas e faleceu aos 73 anos, no dia 29 de setembro de 2013.